aqui é Flash Games. Hoje eu trago mais um vídeo pra vocês. Já deixe seu like, se inscreve no canal. Hoje eu trago pra vocês mais um vídeo. Hoje vamos falar como é feito os efeitos e como são criados. Então galera, vamos ao vídeo. E vamos lá. Bom galera, como vimos nos filmes, os efeitos não são reais. E alguns dos efeitos são criados por objetos caseiros. E para fazer o efeito som de chuva, os criadores usavam uma bota e um regador de plantas. Se você já assistiu um filme de terror ou outro do tipo, não imagina como são feitos sons de efeito assustadora e desesperadora. Observe, os criadores do filme usavam uma máquina dos pesadelos para que a cena do filme se parecesse assustador e que fosse real mesmo, igual de terror. E o mundo já se surpreendeu com os efeitos do Jurassic Park hoje. E já imagina como são feitos os sons dos dinossauros. Mas eu digo também que são criados por animais, como por exemplo alguns porcos comendo. E também para criar os sons do Dinossauro Rex foi criado por vários animais, como leão, leopardo, uma forca, uma baleia e um macaco. É só o resultado, galera, que deu para esse enorme Dinossauro Rex. And that's where Gary would give you lots of great suggestions. E observe após juntar todos os efeitos de som de animais.